Glória a Deus, glória a Jesus, paz do Senhor Jesus, meus irmãos, minhas irmãs em Cristo, a paz do Senhor Jesus, parceiros e parceiras de oração, que Deus nosso Pai vos abençoe poderosamente em nome de Jesus Cristo. Quem vos fala agora é o seu irmão em Cristo, pastor Isaías dos Santos, da Igreja Apostólica Atos 6, Ministério Águias de Oração, aqui desse canal Academia Águias de Oração. Sejam bem-vindos, membros do canal, membros do Ministério, você que é inscrito, você que é participante, visitante, seja bem-vindos todos vocês em nome de Jesus. Que Deus abençoe também todos que estão acompanhando lá de outros países, também de outros continentes da terra, que Deus abençoe. Deus abençoe a irmã Nilda Oliveira, já chegou fazendo a sua oferta aqui no canal ao vivo. A irmã Elizabeth Nogueira, de Nova Barbosa, pastor David, a irmã Selma Oliveira, Kátia Monteiro, de Nova Barbosa, Milaine, Silmara, Isa Campos, Renata, Maria Helena, Tatiane da Costa, que Deus abençoe a todos, todos que estão chegando em nome de Jesus. Muito bem, meus irmãos, você está vendo aqui algumas fotos aqui aqui no cantinho do vídeo. Eu tenho uma pasta aqui no computador que tem quase beirando aí umas 3 mil fotos, deixa eu ver aqui mais ou menos. Quantas fotos aqui, mais ou menos uma ideia. Deixa eu ver aqui. São 2 mil. Não, quase 2 mil. Isto. Quase 2 mil fotos aqui de pessoas que enviaram, né? Para a oração. Há muito tempo as pessoas enviam foto, a gente guarda aqui. A gente não apaga, né? Mas são muitas fotos mesmo. Por que que eu estou colocando aqui, mostrando aqui? Para avisar vocês que nesse mês, você que faz o seu depósito, a sua oferta, o seu voto e o seu dízimo, estou te pedindo para você enviar as fotos pelo número de WhatsApp que eu vou colocar no final ou aqui na descrição, você pode achar ele, porque nós vamos imprimir as fotos que você mandar junto com o seu comprovante e colocar no mural da oração, tá bom? Isso mesmo. Então, por isso que eu estou mostrando aqui algumas fotos para vocês saber que as fotos que as pessoas mandam, a gente não joga fora. A gente guarda aqui e está aqui conosco, tá bom? Muito bem, hoje estamos aí no segundo dia desta campanha e hoje nós vamos aqui fazer algumas orações que vão devolver as setas da macumba. Setas da macumba vão ser devolvidas hoje. Eu não sei para quem, quero nem saber de onde veio. Quero nem saber de onde veio, só sei que eu vou mandar de volta. Não quero saber de onde veio. Se veio do Zé Pilantra, do Pilintra, lá da sei da onde, das contas, eu vou mandar de volta, quero nem saber. E nós vamos ler aqui na Bíblia que estas orações são bíblicas. Eu acho engraçado que tem pessoas que são muito leigo na Bíblia, são, vamos dizer assim, têm conhecimentos superficiais na Bíblia e não sabem o que estamos falando, né? Então eu aconselho você que entrou aqui, está com dúvidas sobre estas orações, sobre o assunto, veja nossos vídeos, estude, né? Não fique só no que eu falo, não. Vai na Bíblia, vê se é verdade que eu estou falando e aí nós vamos entrar num acordo, né? E se eu estiver errado, você tem todo o direito na Bíblia de me mostrar a verdade, tá bom? Hoje as orações vão ser para devolver as setas da macumba, da feitiçaria, da bruxaria lá para a sua origem. Lá para a sua origem, ela vai ter que voltar em nome de Jesus Cristo, amém? Que Deus abençoe vocês que chegam agora em nome de Jesus. Então vamos lá ao nosso intervalo rapidamente, já para a gente começar aqui o nosso estudo da palavra de Deus. Eu já volto.
Águias de Oração. Glória a Deus. Já quero te pedir, meus irmãos, por favor, já deixar o seu like nesse vídeo, deixar a sua curtida, compartilhar, chamar os seus colegas. Você que é inscrito, deixe o seu like. Você que não é inscrito, se inscreva, ativa o sino para receber todas as notificações. Tem pessoas que estão mandando mensagem dizendo: ah, pastor, eu não recebi a notificação. Você tem que ter a certeza que você está inscrito e está lá ativado o sininho para receber todas as notificações, tá bom? Senão não recebe, não. Aí você fica esperando e depois não aparece, aí você perde, né? Então vamos lá, meus irmãos. Vamos então aqui ao estudo da palavra de Deus. Eu quero começar lendo com vocês Salmos 59, 56, versículo 9, 10, 11 e 12. Que diz assim o salmista: quando eu a ti clamar, então voltarão para trás os meus inimigos. Isto sei eu, porque Deus é por mim. Em Deus louvarei a sua palavra. No Senhor louvarei a sua palavra. Em Deus tenho posto a minha confiança. Não temerei o que me possa fazer o homem. Os teus votos estão sobre mim, ó Deus. Eu te renderei ações de graças. Honras e glórias a Deus por esta palavra para as nossas vidas. O que me chamou a atenção nesse versículo é que ele diz: então voltarão para trás os meus inimigos. Quer dizer, devolver ao remetente. Devolver ao remetente, voltar ao remetente. Quem foi que enviou para acabar com a vida do salmista? Alguém enviou. Quando o salmista clama a Deus, aqueles inimigos que foram enviados retrocedem, voltam para o remetente. É o que a Bíblia está dizendo. Quando eu a ti clamar, voltarão para trás os meus inimigos, as flechas, as espadas e assim por diante. Voltarão atrás. Deus abençoe a irmã Nilda Oliveira, que acaba de fazer sua oferta também ao vivo aqui conosco. O salmista, quando ele ora esta oração, ou seja, quando ele escreveu este salmo, e nós entendemos, isso nos faz entender o quê? Que ele também fazia orações, né, de guerra. Orações de batalha espiritual. Oração de guerra espiritual. Ele diz claramente: quando eu clamar a Deus, voltarão os meus inimigos. A irmã Adriana Baraúna também, que Deus vos abençoe em nome de Jesus Cristo. Então ele também fazia oração de guerra, oração de batalha espiritual. E ele orava a Deus para que Deus destruísse os seus inimigos. E ele viu que Deus respondeu. Ele via que Deus respondia às suas orações. Isso também deve ser muito importante para todos nós. Por quê? Por que deve ser importante para nós? Porque nós estamos numa guerra espiritual. Nós estamos em uma batalha espiritual. E nós devemos aprender com homens que foram vencedores. Davi venceu, eu acredito, que todas as suas batalhas. Ele venceu todas as suas batalhas porque as flechas de Deus estavam com ele, para derrubar os seus inimigos. E nós que estamos em uma batalha espiritual contra os nossos inimigos, tem gente que acha que é o vizinho, né? Olha, quando você vê algum comentário aqui, ou no Facebook,
de alguém falando que nós devemos amar os nossos inimigos, não está falando de Satanás. Você não ama Satanás. Você ama Satanás? Quando fala de amar os nossos inimigos, está falando de pessoas, né? De pessoas. Mas nós agora não falamos de pessoas. Não falamos de pessoas. Estamos numa batalha espiritual. Em Efésios capítulo 6, versículo 11, fala da armadura de Deus, versículo 10 também, fala da armadura de Deus. Se você não colocar a armadura de Deus nessa batalha espiritual, as setas malignas, as flechas malignas atingirão o seu peito, atingirá o seu tórax, atingirá a sua cabeça, atingirá os seus braços, as suas pernas. Atingindo as suas pernas, você não vai poder caminhar. Atingindo os seus braços, você não vai poder lutar com a espada e com o escudo. Atingindo a sua cabeça, pronto, perdeu o sentido. Atingindo o seu peito, o seu tórax, vai atingir o seu coração. Então nós lutamos contra os dardos inflamados, que são mesmo as flechas. Dardos inflamados, setas, flechas, dardos e balas de fogo de Satanás, do inimigo, que tem sido lançada contra o povo de Deus. Agora, se o povo de Deus não se desperta para essa batalha, não se desperta para essa batalha, eu vou ter que repetir o que eu tenho dito sempre: está apanhando. Não é verdade? Está apanhando. Não adianta você estar numa igreja, você estar debaixo de uma direção eclesiástica, se você não lutar as suas próprias batalhas. O inimigo, o diabo, ele está rodeando e rugindo como leão, procurando quem possa tragar. Ele não está amarrado ainda. Ele está solto. A função dele é matar, roubar e destruir. Essa é a função dele. Então as orações de devolver os ataques para o inimigo não é contra pessoas, meus irmãos. É contra quem? É contra Satanás. Contra Satanás. Agora, se as pessoas que são usadas por Satanás sentirem o efeito de você devolver, infelizmente elas vão ter que mudar de lado, não é verdade? E mudam, sabia disso? Eu já ouvi testemunho de um ex-bruxo que não conhecia Deus de maneira alguma. Ele cresceu desde pequeno na bruxaria. E um dia, não sei se você ouviu esse testemunho, esse bruxo sequestrou uma moça. Só que essa moça era evangélica. E aí Iemanjá queria que ele matasse uma vítima lá no, na beira da praia. Aí Iemanjá falou com ele, né? Eu quero lá uma moça virgem lá da escola, quero que você mata ela lá na água, lá no mar. Aí ele foi, né? Foi, sequestrou uma moça lá da escola e levou para a beira do mar. Só que Deus era com aquela moça, porque ela era cristã, evangélica, temente a Deus, temente a Deus. E ele não conseguiu matar ela. Então ele perguntou para Iemanjá: o que aconteceu que aquela menina é mais forte que eu? Que poder que ela usa? Qual poder que ela tem que é mais forte do que o poder que eu tenho? Final da história, ele se converteu. Ele viu que o poder que ele tinha não era mais forte do poder que estava com aquela jovem temente a Deus. Então tem sim, muitas das vezes, né? Eles têm essas experiências que eles se convertem antes de morrer. Deus dá livramento, eles se arrependem e se convertem. Então, se a gente mandar de volta para o inimigo, para o Satanás, porque é a origem dele, e se por acaso atingir algum feiticeiro, algum bruxo, que se arrependa, né? Em nome de Jesus, não é verdade, meus irmãos?
Preste atenção no outro versículo que eu vou ler aqui agora. Em 1 de Reis, no capítulo 13, do versículo 1 ao 4, conta um acontecido muito engraçado lá, né? Fala de um homem de Deus, que era um profeta, né? Um homem de Deus, não é qualquer coisa não. Não é qualquer um que tem o título de homem de Deus. Tá pensando que qualquer um pode ter o título de homem de Deus? Homem de Deus carrega a mensagem de Deus, a mensagem verdadeira de Deus. Ali conta, né, sobre um homem de Deus que veio de outra cidade e falou contra o altar e tal, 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 tal. Aí a Bíblia diz que ele profetizou diante do altar, contra o altar, e falou assim, falou que aquele altar se fenderia. Ele trouxe lá a profecia. Só que o rei Jeroboão não gostou daquele profeta, daquele homem de Deus que veio de fora profetizar. Não gostou. Aí a Bíblia diz que o Jeroboão estendeu a sua mão maligna. Olha só, escuta. Olha o que é devolver e o tiro sair pela culatra. Preste bem atenção. Por isso que eu falo pra você que é bíblico essas coisas. Olha o que é devolver e o tiro sair pela culatra. Sabe o que é um tiro sair pela culatra, né? É um revólver assim, ó. Quando puxa o gatilho, né? Pá! A bala sai pra frente. Mas pela culatra, quando sai pela culatra, ele sai pra trás. Então quem está apontando assim, ó. Quem está apontando a arma assim, quando o tiro sai pela culatra, ele sai pra trás e bate na cara do atirador. Isso é sair pela culatra. Atingir o remetente, atingir a origem. Olha o que aconteceu com Jeroboão, que estendeu a mão maligna contra o homem de Deus. Preste bem atenção. Diz a Bíblia que imediatamente, quando Jeroboão estendeu a mão para aquele homem de Deus, para amaldiçoar, né? Uma mão maligna. Porque a mão maligna nunca abençoa, sempre amaldiçoa. A mão maligna para amaldiçoar o homem de Deus, a Bíblia diz que a mão dele secou-se. Secou e ele não conseguia mais dobrar a mão para trás. Por quê? Porque a maldição caiu na mão dele. Caiu no braço dele. A Bíblia diz que a mão dele se secou. O braço dele secou, ficou duro assim, ó. Ficou duro, ele não conseguia mais voltar o braço. Isso é o tiro sair pela culatra. Levantar a mão para amaldiçoar e a maldição sair pela culatra, atingir a origem. Então, por isso que muitos feiticeiros, você sabe disso. Você sabe disso, que quando Satanás manda um feiticeiro, vai lá na casa do pastor Isaías e lança lá uma maldição. Você sabe que os feiticeiros, eles não conseguem fazer isso. Eles não conseguem fazer isso, por quê? Porque quem Deus abençoou, a maldição não pega. E Deus falou com Abraão, aquele que te amaldiçoar, eu vou amaldiçoar eles. Deus não é de brincadeira não, irmão. É uma guerra. Satanás veio para matar, roubar e destruir. Jesus foi manifesto para destruir com as obras de Satanás. É uma batalha. Então Jeroboão, que estendeu a mão para amaldiçoar o homem de Deus, a mão dele ficou seca. Eu já contei para vocês aqui, mas vou contar de novo, porque faz sentido. Eu morei na Nigéria, vocês sabem disso, que eu morei na Nigéria, um dos países onde cristão é perseguido, onde tem muita bruxaria, mas tem muito cristão também. E lá tinha um obreiro na igreja que ele queria de qualquer jeito me tirar da posição de pastor. Ele queria assumir, porque ele era um missionário, ele já tinha viajado. Então ele queria assumir minha posição, a posição de pastor da igreja. Então, de qualquer forma, ele queria me tirar de lá. Me atacou a mim, me atacou minha família. Só não brigamos, né, de soco, porque ele não me tocou. Fisicamente ele não me tocou. E sabe o que acontece?
Eu não fiz nada com ele. Não fiz nada com ele. Foi em 2008. Aí eu fui lá para a Ásia, Filipinas. Quando foi em 2010, um irmão lá da Nigéria me liga: pastor, o senhor lançou alguma maldição sobre o fulano de tal? Eu falei: não. Por quê? Pastor, o senhor tem certeza que o senhor não amaldiçoou fulano de tal? Não, eu não faço isso. Minha boca não é para amaldiçoar. Minha boca é para abençoar. Pois é, pastor. A esposa dele divorciou dele, levou as únicas duas crianças pequenas que eles tinham. Ele está morando na rua, vendeu o carro, perdeu o dinheiro, está morando na rua, está andando descalço, doido, falando sozinho nas ruas. Falei: pois é, infelizmente, fazer o quê, né? Alguns lá na Nigéria acharam que eu tinha amaldiçoado o homem, mas não. Quem Deus abençoa, maldição não chega. E quem amaldiçoa um abençoado, a maldição cai sobre ele, é devolvida para ele. Você está me entendendo, meus irmãos? É devolvida para eles. E muitos outros casos, irmãos, teve pastores grandes que se levantaram contra mim no ministério, que Deus colocou câncer neles. Eu só fico quietinho. Deus tem, eu poderia até mencionar nomes, mas não convém. Pessoas que perderam cargo, perderam, né, oportunidades grandíssimas, porque se levantaram. Porque se levantaram. Agora, quando se levanta contra você que tem a unção de Deus, você que é a menina dos olhos de Deus, você que é a menina dos olhos de Deus, vai mexer. Vai mexer para você ver. A coisa fica feia. O tiro sai pela culatra. Eu sempre falo: se não tem nada de bom para falar, fecha a boca. Falo isso, porque é melhor fechar a boca do que amaldiçoar e depois, ó, tiro pela culatra. Tá entendendo? Os que abençoaram Israel, né? Deus abençoou Israel, não tinha como ser amaldiçoado. Em nome de Jesus, levante a sua mão aí. Eu oro para você, por você, e declaro o quê? Toda mão maligna que se levantou contra você, que se estendeu contra você para te amaldiçoar, ou qualquer dedo que apontou para você para te amaldiçoar, seca em nome de Jesus Cristo. Se você disser amém, já começa a secar hoje. Pastor, está amaldiçoando? Não estou amaldiçoando. Qualquer mão maligna que se levantar contra alguém que é filho de Deus, filho de Deus, o tiro sai pela culatra. Infelizmente, o tiro sai pela culatra. O tiro sai pela culatra. Lembra lá, eu sempre falo aqui, do homem que estava impedindo Paulo de pregar o evangelho? Paulo falou assim: que uma cegueira cai sobre você, e ele ficou cego. Os homens que rodearam a cidade para prender Eliseu, o que Eliseu falou assim? Todo mundo cego? Ficaram todos cegos. Então, meus irmãos, é isso, não tem brincadeira, é isso mesmo. Agora, muitas pessoas, né, quando ela compra uma roupa nova, um sapato novo, um carro novo, uma casa nova, quando ela está progredindo, ela está prosperando, o inimigo começa a lançar setas malignas, setas de feitiçaria, setas de macumbaria, para causar tragédias na vida das pessoas, para trazer tragédia na família, trazer tragédia financeira. Só que mesmo se fazem isso e você ora estas orações, porque é necessário orar estas orações, não é para ficar quietinho, sentado não, esperando. A Bíblia diz em Salmos: e verás a recompensa do ímpio. Não é o que a Bíblia diz em Salmos 91? E verás a recompensa do ímpio. Infelizmente, Deus é justo, irmão. Deus é justo.
Deus é justo, verás a recompensa dos ímpios. Existem muitas maldições, feitiçarias, macumbarias, orações contrárias, profecias satânicas, orações maldosas feitas contra as pessoas, contra os crentes também. Para quê? Para impedir as bênçãos transbordantes de transbordar na vida desta pessoa, para impedir a alegria e causar tristeza na vida delas. Mas se você faz estas orações, irmão, até o inimigo vai parar de perseguir você. Satanás vai apanhar tanto que ele vai parar de perseguir você. Não, esse aí não tem jeito, não. Não tem jeito. Em Neemias 13, 2. Olha aqui, Neemias 13, 2. Olha outro exemplo aqui de devolver para o remetente do tiro sair pela culatra. Neemias 13, 2. Porque eles não encontraram os filhos de Israel com pão e água, mas contrataram Balaão contra eles, para que os amaldiçoasse. Porém, nosso Deus transformou a maldição em uma bênção. Tá vendo o que acontece? Você que é abençoado, qualquer maldição vai se tornar em bênção para você. E o amaldiçoador vai receber o tiro pela culatra. Vai receber de volta. Tá entendendo? Vai voltar para a origem. Agora, antes de ir para o segundo assunto, para a gente começar a oração, eu quero fazer uma pergunta para você. Você permitiria o inimigo, que o inimigo te parasse você, antes que você parasse ele? Me responde aqui no bate-papo. Você gostaria que o inimigo parasse você antes de você parar ele? Qual que é melhor, você parar ele ou ele parar você? Se sua resposta é que você não gostaria, então este é o melhor momento para você fazer estas orações, para devolver toda a bruxaria ancestral, toda a macumbaria, toda a feitiçaria marinha, poderes das águas, flechas malignas, flechas perversas, de volta ao remetente. Essa é a hora. Este é o momento. Em nome de Jesus Cristo, você não pode deixar de fazer esta campanha, tá bom? Então, depois do intervalo, eu volto aqui com o segundo assunto. O segundo assunto é: como as setas da macumba entram na vida da pessoa? Eu já volto. Você está gostando da programação? Então se inscreva no canal, ative o sininho da notificação para receber nossos vídeos no seu celular. Estou de volta, meus irmãos, minhas irmãs. Agora vou falar com vocês os sinais. Vou compartilhar com vocês os sinais que podem facilmente atrair entrada para setas e flechas e dardos inflamados e ataques satânicos contra uma pessoa. O diabo ataca principalmente essas pessoas que talvez estão com esses sintomas. Qual o primeiro sintoma que eu quero dizer? Número um, pecado secreto. Se você tem um pecado secreto, um pecado escondido, infelizmente você será uma vítima. Medo e raiva. Pronto. Tem medo? Cuidado. Tem raiva de alguém? Cuidado. Cuidado, porque estas pessoas são um alvo enorme. Um alvo enorme para Satanás, ó, acertar as suas flechas malignas através da bruxaria.
Quem vive, número 3, quem vive na imoralidade sexual não tem escape. Não tem escape quem vive na imoralidade sexual. Imoralidade sexual não é só sexo fora do casamento e fornicação, prostituição, não. É até a conduta sensual está incluída na imoralidade sexual. Irmãos, eu já até falei com a minha esposa. Tem pessoas, tem irmãs que vai fazer live, eu já vi aqui. Tem irmãs que vai fazer live. Preste bem atenção no que eu vou te dizer aqui, para você ter uma ideia do que eu estou falando. Tem irmãs que vai fazer live, aí ela fica o dia todo com o cabelo preso, de coque, amarrado, com lenço, ela fica o dia todo. Mas na hora de fazer live, ela lava o cabelo, fica com o cabelo todo solto e fica toda hora assim, ó. Na live, ó. Toda hora jogando cabelo. Joga pra frente, joga pra trás, joga pra frente, joga pra trás. Isso se, talvez ela faz sem perceber, mas isso é uma atitude sensual para atrair. Para atrair. Se você estudar movimentos e posições do ser humano, você vai entender o que eu estou falando. Quando a mulher está em público e ela está sempre mexendo no cabelo, falando, né, com o público e mexendo no cabelo, joga o cabelo para frente, joga o cabelo para trás, joga o cabelo para frente. Só deixa o cabelo quieto, ora. Porque essas atitudes é uma atitude para atrair o sexo oposto. Talvez ela faz sem perceber, mas é, acontece. E aí, não, isso aí é assunto para outra live, tá bom? Algumas irmãs não vão gostar de mim a partir de hoje. Mas eu não quero saber, já falei. Já falei. Outra coisa aqui, ó, que a pessoa se torna uma vítima, um alvo, melhor dizendo. Um alvo para as flechas malignas. Roubar e trapacear. Quem rouba, quem passa a perna, quem trapaceia, olha, é um alvo enorme para receber uma flechada de Satanás. 5. Aborto e adultério. Se torna, ó, essa pessoa se torna um alvo enorme. 6, né? 6 agora. Orgulho e arrogância. Eu gostaria de falar de todos, mas não vai dar tempo, porque eu quero orar já. Orgulho e arrogância, meus irmãos. Porque isso não vem de Deus. O princípio da queda é o quê? O orgulho é o princípio de toda a queda. O orgulho, a arrogância. Saul caiu por quê? Saul caiu por quê? Perdeu o reinado por quê? Arrogância. O orgulho é o princípio da queda. Por quê? Porque toma flechada satânica. Outra coisa aqui, ó. Fraqueza espiritual e altar de oração fraco. Crente que não tem um altar de oração não é crente, irmão. Não é crente. É um desviado da fé. É um desviado da fé. O crente que tem um altar de oração fraco é um desviado. Eu lembro, né, quando o missionário Davi Miranda lançou aquela carteirinha de membro, e na carteirinha de membro tinha assim: quantas horas você serviu a Deus durante o mês? Eu gostava daquilo. Eu gostava de calcular as minhas horas, quantas horas eu servia, quantas horas eu orava, quantas horas eu cantava, quantas horas eu ficava na igreja, quantas horas eu evangelizava. Eu marcava tudo para saber se eu estava atingindo a minha meta como um cristão próximo de Deus, íntimo com Deus. Hoje já não tem mais isso, né? Hoje cada um vive de qualquer jeito. Vive tipo ovelha sem pastor. Pronto, falei. Vive ovelha sem pastor. Tudo perdida. Aí eu não gostei daquele pastor, vou lá. Também não gostei daquele, eu vou lá naquele outro.
Vou lá. Não, aquele lá. Não, eu não, não. Eu vou ficar em casa. Tá desviado. Fraqueza espiritual, altar de oração fraco é um alvo grande para acertar, para receber flechas de Satanás. Número 8. Fundação defeituosa. O que é fundação defeituosa? A sua fundação, o seu fundamento, o seu alicerce corrupto ou corrompido, vamos dizer assim. Corrompido com ataques malignos. Número 9, nós vamos adiantar aqui. Maldições, alianças e insultos. Vou acelerar por causa das horas. Receber dinheiro estranho em suas mãos. O que é isso, receber dinheiro estranho? Dinheiro emacumbado, enfeitiçado, amaldiçoado, corrupto. Que mais aqui? 11. Ir para a falsa... isso aqui tá cheio, ó. Ir para a falsa casa de orações. Parece uma casa de oração, parece uma igreja, mas não é não. Sai de lá cheio de flecha diabólica. Consulta a feiticeiro ou falso profeta. Ó, quando a pessoa consulta, vai ter uma consulta com feiticeiro, com macumbeiro, com cartomante, com... sei lá o nome dessas pessoas, né? E, ou com um falso profeta, um profeta que diz que é homem de Deus, mas é falso, se torna um alvo para as flechas satânicas. Contaminação de presentes no casamento. Você que recebeu um presente contaminado, amaldiçoado e macumbado no seu casamento. Vamos lá, vou acelerar aqui por causa das horas. 14. Morando em uma casa estranha e demoníaca, uma casa amaldiçoada. Você pode ser vítima também, se torna vítima, um alvo aí para as flechas diabólicas. Essa aqui também é interessante, ó. Número 15. Distribuir as suas fotos, sapatos, roupas para pessoas estranhas. Para pessoas estranhas, né? É, permitir que as pessoas... Essa aqui também é importante. Cuidado, muito, muito cuidado com isso aqui, ó. Número 16. Permitir que as pessoas toquem a sua cabeça, o seu peito ou qualquer parte do seu corpo. Dizer que está orando por você. E se essa pessoa não estiver no altar de Deus, não é benção não, hein? Não é benção não. Você tem que prestar muito bem atenção quem é que põe a mão na sua cabeça para orar por você, né? Quem é que está colocando a mão no seu peito para orar por você? Quem é que está pondo a mão no seu ombro para orar por você? Cuidado, tá? De repente é um adúltero. Em vez de abençoar, está passando a unção de adúltero. Uma unção de fornicador, de ladrão, de corrupto, né? Cuidado, meus irmãos. Tem muita gente aí, ó, que está sendo ungida aí. Ungida. Ah, pastor, agora é pastor, agora é pastora. Cuidado, hein? Você tem que saber muito bem de onde vem. Tem que saber. Por isso que é bom, todos os pastores têm uma biografia. Biografia verdadeira, né? Ter pensamento negativo contra o homem de Deus, assim como Jeroboão. Jeroboão queria amaldiçoar o homem de Deus. A mão dele secou na hora. É, pessoas também, homem e mulher, que entram num lugar para cortar cabelo ou para... como é que eu posso dizer? Para cuidar do seu cabelo, e esse lugar está meio que estranho, está meio que diabólico, né? Eu não é qualquer um que eu gosto, não, de entrar para cortar o cabelo, não. Eu falei que eu vou comprar minha máquina. Eu falei que eu mesmo vou comprar a máquina, passa um aqui, ó, passa em tudo. Porque tem barbearia que a gente entra, tem cara de caveira, tem uns negócios pretos esquisitos lá. Estranho, não é verdade? Já entrou num lugar assim? Não é verdade? Teve um que eu fui um tempo atrás aí, eu achei estranho demais, umas caveiras penduradas, uns desenhos de caveira pendurado no espelho, pendurado nas paredes, tudo pintado de preto, parece a igreja satânica. Eu tô pensando em já comprar minha própria máquina. Glória a Deus. Ou então ir lá no salão de cabeleireiro do irmão, né? Achar um irmão aí de Deus aí. Glória a Deus. Dificuldade de perdoar as pessoas.
você se torna um alvo para receber as flechas da macumba da feitiçaria, né? Quem aqui já comprou? O Smilon. O Smilon já comprou a dele, tá vendo? É, Smilon. Smilon Reis já comprou a máquina dele. Tá certo, ora. Eu também vou comprar a minha. Glória a Deus. É, dificuldade de perdoar as pessoas. Você que não perdoa as pessoas, você recebe flechas da macumba facilmente. Por meios de sonhos e pesadelos, as pessoas recebem flechas. Enquanto o homem dorme, o inimigo vem e semeia, né, a semente maligna. Está escrito na Bíblia, São Mateus. Desunião familiar, família que não é unida. Família que tem ódio, tem raiva um do outro. Essa família aí, ó, alvo das flechas diabólicas. Pisar em algum amuleto, algum tipo de feitiçaria, de macumbaria na encruzilhada, pisar. Talvez foi feito para você ou por outra pessoa. Só de você pisar já se torna um alvo. Só de você pisar lá já se torna um alvo dessas flechas. A irmã Lena escreveu aqui: o meu filho não vai em barbeiro com tatuagem. Ainda mais se for tatuagem de caveira, né, irmã Lena? Deus me livre. Ter a intenção de derrubar alguém. A pessoa que tem intenção de derrubar alguém do seu posto para poder tomar o seu posto, como eu contei para vocês, do camarada lá na Nigéria, que queria me tirar do posto de pastor para ele assumir. 2 anos depois eu fiquei sabendo que ele ficou doido, mendigou na rua. Não sei como é que está hoje. Que Deus tenha misericórdia, né? Não sei como é que está hoje. Mas quando alguém quer derrubar alguém do seu posto, ele perde, meu irmão. E olha, não foi só uma vez não, tá? Foram várias vezes. Infelizmente, fazer o quê? Quem faz isso se torna alvo de receber uma flecha da macumba, da feitiçaria maligna, satânica na vida dela. O último aqui pra gente já entrar na oração. Esse aqui, ó, esse aqui vai pegar muita gente, hein? Eita, Deus. O último aqui é fofoca, inveja e ciúme. Quem fofoca, quem tem inveja do outro, quem tem ciúme do outro, ciúme de doentio maligno, esse se torna um alvo para receber flechas satânicas. Infelizmente. Agora, se você percebeu que algum item caiu sobre você, se liberte em nome de Jesus, para que essas flechas, quando serem lançadas, sejam devolvidas para o remetente, em nome de Jesus Cristo. Amém? Vamos então agora à oração. Já deu a hora, né? Já deu a hora. Em nome de Jesus, vamos orar estas orações para que haja o quê? Retrocesso de todas as flechas de volta para o remetente. Eu já volto com vocês. Serão... A apostila, manual de 21 dias de oração e jejum, com 441 temas de orações fortes e poderosas. Siga a risca das instruções da Bíblia, dos jejuns, das orações e do ato profético neste manual. Com fé e viverás uma vida de milagres. Contate-nos agora mesmo por este número, 27 99852-6369, e garanta já a sua. Glória a Deus, meus irmãos. Olha, rapidinho aqui, vamos ouvir o pastor David, que fez uma oração que estava nessa apostila do manual aí de libertação. Pastor David August, a paz do Senhor Jesus, seja bem-vindo. Vamos ouvir vosso testemunho. Senhor, abençoe tua vida, tua família e teu ministério em nome de Jesus. A paz do Senhor Jesus, as águias de oração. Pastor David Algos, de Blumenau, Santa Catarina, eu passo aqui hoje, irmãos, para compartilhar com vocês um testemunho, um livramento que Deus me deu com referência a essa campanha que nós estamos fazendo de devolver setas malignas ao remetente. Amados, há muitos tempos atrás, o pastor Isaías, ele fez uma campanha e fez também uma apostila de 441 temas de orações, não sei se você lembra, mas eu lembro muito bem porque eu usei uma das orações, né? Era 21 à meia-noite.
E nessa apostila tem orações aí de devolver flechas malignas ao remetente. No dia 29 de dezembro de 2020, perto da meia-noite, ou passava da meia-noite, eu não lembro aqui agora, eu estou tendo um princípio de infarto, irmãos. Eu estou sendo atacado por uma flecha maligna que vem em direção à minha vida, bem aqui no meu peito. Eu me levanto da minha cadeira, eu estendo as minhas mãos aos céus e peço ao Senhor misericórdia. E venho orar assim: Senhor, que essas flechas satânicas, flechas malignas, que elas sejam devolvidas para aqueles que me remeteram, que eles caiam e morram em nome de Jesus, seja lá o feiticeiro, o macumbeiro, que eles venham sentir a mesma as dores que eu estou sentindo. E eu repeti essa oração: amados, Deus enviou o seu anjo poderoso e me livrou de descer a cova. Eu estou aqui para agradecer a Deus, para que o nome do Senhor Jesus seja glorificado, para testificar desse livramento, dessa bênção, irmãos. Dias após, eu sou convidado a ministrar a palavra de Deus em Camboriú, e na ministração da palavra eu falo desse testemunho, e um presbítero, ele está na nave da igreja escutando o meu testemunho de livramento, e Deus estava dando uma visão para ele, estava revelando para ele a minha vida, na qual o diabo queria ceifar a minha vida, estava requerendo a minha alma, mas da minha atitude, que eu me levantei e repreendi, o Senhor me deu o livramento. Glórias a Deus. Toda honra e toda glória ao Senhor Jesus. Faça essa campanha, irmãos, de devolver as setas malignas ao remetente. Faça com fé. Você vai precisar. Nós estamos numa guerra. Nós estamos enfrentando uma batalha espiritual. Quem não batalha está apanhando. Já dizia o pastor Isaías. Então faça essa campanha com fé em nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a tua vida, a tua família, o teu ministério, em nome do Senhor Jesus. Finas aqui as palavras do pastor David Alves, de Blumenau, Santa Catarina, e vamos agora diretamente aos estúdios da Academia Águias de Oração, aí em Goiânia. É com você, pastor Isaías. Deus abençoe. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você, não vai prosperar. Águias de Oração. Glória a Deus, glória a Deus. Louvado seja Deus, que maravilhas, meus irmãos. Deus abençoe, pastor David, por esse testemunho de muita bênção, de livramento, né? A flecha que acertou aí, com muita fé, é só arrancar ela assim, ó, e mandar de volta para quem enviou, em nome de Jesus. Vamos então aqui às orações. Eu quero que te pedir já para você começar agradecendo a Deus. Vamos agradecer a Deus. Oremos ao Senhor. Senhor Deus Pai, em nome de Jesus Cristo, Senhor, nós queremos te agradecer pela tua palavra que o Senhor revelou para nós hoje. E aqui estão os meus irmãos e as minhas irmãs também em oração. E vamos clamar estas orações para devolver, assim como o salmista: clamarei ao Senhor e os meus inimigos voltarão atrás, serão retrocedidos a quem enviou, ao remetente. Obrigado, Senhor, pela tua palavra. Em nome de Jesus, Senhor, nós vestimos a couraça, a armadura de Deus, com toda a proteção e com todas as armas de batalha. Em nome de Jesus, nós nos cobrimos com o sangue de Jesus Cristo, que é poderoso para nos proteger. Que uma barreira, um muro, um domo de fogo seja criado sobre a vida de cada um de nós, das nossas casas, nossas famílias, para a proteção divina, em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus. Aí está, meus irmãos, na sua tela. É só você orar. Quem faz o resto é o Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Comece a orar estas orações agora. Comece a orar estas orações agora. Setas desfavoráveis disparadas em minha cabeça, localize o seu remetente agora, em nome de Jesus. Flechas desfavoráveis disparadas em minha cabeça, localize seus remetentes agora, em nome de Jesus. Todas as flechas, dardos inflamados, desfavoráveis,
disparadas em minha cabeça. Localize seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Setas desfavoráveis disparadas em minha cabeça, localize seus remetentes agora em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus. Flechas de raiva satânica sobre a minha vida, saia pela culatra em nome de Jesus. Flechas de raiva satânica sobre a minha vida, saia pela culatra em nome de Jesus Cristo. Flechas de raiva satânica sobre a minha vida, saia pela culatra em nome de Jesus Cristo. Todas flechas de raiva satânica sobre a minha vida, saia pela culatra no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo. Flechas de constante fracasso e atraso operando em minha vida, voltem aos remetentes em nome de Jesus. Flechas de constante fracasso e atraso operando em minha vida, voltem aos remetentes em nome de Jesus Cristo. Todas as flechas de constante fracasso e atraso operando em minha vida, volte aos seus remetentes em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Cada flecha de ódio e rejeição disparada em minha vida, te devolvo ao remetente em nome de Jesus Cristo. Cada flecha de ódio e rejeição disparada em minha vida, eu te devolvo ao remetente em nome de Jesus. Cada flecha de ódio e rejeição disparada contra minha vida, eu te devolvo ao remetente em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Sejam devolvidas ao remetente em nome de Jesus Cristo. Cada poder usando a feitiçaria para suprimir, oprimir e atacar a mim, minha família, que saia pela culatra sua feitiçaria em nome de Jesus Cristo. Todo poder usando a feitiçaria para suprimir, para oprimir e atacar a mim e a minha família, que saia pela culatra feitiçaria em nome de Jesus Cristo. Saia pela culatra feitiçaria em nome de Jesus. Todo poder usando a feitiçaria para suprimir, para oprimir e atacar a mim e a minha família, saia pela culatra no poderoso nome de Jesus Cristo. Saia pela culatra no poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo. Que as flechas do desemprego e da frustração conjugal voltem para os seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Que as flechas do desemprego e da frustração conjugal voltem para os seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Que as flechas do desemprego e da frustração conjugal voltem para os seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Que as flechas do desemprego e da frustração conjugal voltem para os seus remetentes no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo. Ó Deus, levanta-te e destrói as flechas malignas de não quebrará recordes ou recordes em minha família, em nome de Jesus Cristo. Ó Deus, levanta-te e destrói as flechas malignas de não quebrará recordes em minha família, em nome de Jesus. O mal que diz que a minha família não vai quebrar recordes, seja destruído agora pelo poder do nome de Jesus. Estas flechas malignas que diz não quebraremos recordes, em nome de Jesus, que estas flechas sejam destruídas no poderoso nome de Jesus, sejam destruídas no poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, flechas de feitiçaria das águas de se casar com parceiro errado, você é um mentiroso, sai pela culatra em nome de Jesus. Flechas de feitiçaria das águas de se casar com parceiro errado, você é um mentiroso, sai pela culatra em nome de Jesus Cristo. Flechas de feitiçaria das águas de se casar com parceiro
dinheiro errado. Você é o mentiroso. Saia pela culatra em nome de Jesus. Flecha de feitiçaria das águas, de se casar com parceiro errado. Você é mentirosa. Saia pela culatra. Saia pela culatra. Saia pela culatra. Este homem, esta mulher não vai casar com a pessoa errada, não. Em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, setas de quase lá e de maldições, volte para os remetentes em nome de Jesus. Setas de quase lá e setas de maldições, volte para os remetentes em nome de Jesus Cristo. Setas de quase lá e setas de maldições, volte para os seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Setas de quase lá e de maldições, volte para os seus remetentes no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo, flechas de frustração acadêmica e profissional, não sou seu candidato, volte para os seus donos, em nome de Jesus Cristo. Flechas de frustração acadêmica e profissional, não sou seu candidato, volte para os seus donos, em nome de Jesus Cristo. Flechas de frustração acadêmica e profissional, não sou seu candidato, volte para os seus donos, em nome de Jesus Cristo. Flechas de frustração acadêmica e profissional, não sou seu candidato, portanto volte para os seus donos, volte para os seus donos, volte para os seus donos, no poderoso nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus Cristo. Setas de construir e não morar dentro, saia pela culatra em nome de Jesus. Setas de construir e não morar dentro dela, saiam pela culatra em nome de Jesus Cristo. Setas de construir e não morar dentro dela, saia pela culatra em nome de Jesus. Flechas de construir e não morar dentro dela, saia pela culatra em nome de Jesus. Saia pela culatra em nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo. Flechas do espírito da água, da pobreza e das dívidas disparadas contra mim, saia pela culatra da minha vida, em nome de Jesus Cristo. Todas as flechas do espírito da água e da pobreza e das dívidas disparadas contra mim, saia pela culatra da minha vida, em nome de Jesus Cristo. Todas essas flechas do espírito da água e da pobreza e das dívidas disparadas contra mim, saia pela culatra da minha vida, no poderoso nome de Jesus Cristo. No poderoso nome de Jesus Cristo, flechas de fracasso disparadas contra o meu destino, de meus amigos, vizinhos, família, saia pela culatra em nome de Jesus Cristo. Todas as flechas de fracasso disparadas contra meu destino, destino dos meus amigos, vizinho, família, saiam pela culatra em nome de Jesus Cristo. Flechas de fracasso disparadas contra meu destino, o destino dos meus amigos, vizinhos, família, saia pela culatra em nome de Jesus Cristo. Flechas de fracasso disparadas contra o meu destino, destino dos meus amigos, vizinhos, família, saiam pela culatra no poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Espelho satânico da maldade, usado para me monitorar e me amaldiçoar, seja destruído pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Espelho satânico da maldade, usado para me monitorar e me amaldiçoar, seja destruído pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Espelho satânico da maldade, usado para me monitorar e me amaldiçoar, seja destruído pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Espelho satânico da maldade, usado para me monitorar e me amaldiçoar, seja destruído pelo fogo de Deus, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo. Todas as flechas malignas de cair em problemas financeiros, saltam e saiam pela culatra, em nome de Jesus. Todas as flechas malignas de cair em problemas financeiros, saltam e saiam
saiam pela culatra em nome de Jesus Cristo. Todas as flechas malignas de cair em problemas financeiros, saltam e saiam pela culatra em nome de Jesus Cristo. Flechas malignas de fazer cair em problemas financeiros, saltam para fora e saiam pela culatra em nome de Jesus Cristo. No poderoso nome de Jesus, cada flecha maligna disparada em minha vida através de comida e bebida, morra em nome de Jesus Cristo. Toda flecha maligna disparada em minha vida através de comida e bebida, morra em nome de Jesus Cristo. Toda flecha maligna disparada contra a minha vida através de comida e bebida, morra, caiam e morram em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. As flechas de ser atraído por um homem ou mulher estranhos nos sonhos ou real, voltem aos seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Que as flechas de ser atraído por um homem ou uma mulher estranha voltem aos seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Que as flechas de ser atraído por um homem ou mulher estranhos voltem aos seus remetentes em nome de Jesus Cristo. Que as flechas de ser atraído por um homem ou mulher estranhos volte aos seus remetentes no poderoso nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo, no nome de Jesus Cristo. Que as flechas que me fizeram perder minhas bênçãos e oportunidades, eu te amarro e te expulso da minha vida em nome de Jesus. Que as flechas que me fizeram perder minhas bênçãos e oportunidades, eu te amarro e te expulso da minha vida em nome de Jesus Cristo. Que as flechas que me fizeram perder minhas bênçãos e minhas oportunidades, eu te amarro e te expulso da minha vida em nome de Jesus Cristo. Que as flechas que me fizeram perder as minhas bênçãos e oportunidades, eu te amarro e te expulso da minha vida em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus Cristo. Flechas fundamentais que me fizeram cair em vergonha nos avanços, morram pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Flechas fundamentais que me fizeram cair em vergonha nos avanços, morram pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Flechas fundamentais que me fizeram cair em vergonha nos avanços, morram pelo fogo em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Eu ordeno que as flechas vejam, mas não alcancem as bênçãos, que expirem pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Ordeno que as flechas vejam, mas não alcancem as bênçãos, que elas se expiram pelo fogo em nome de Jesus Cristo. Eu ordeno que as flechas até vejam, mas não alcancem as bênçãos, pelo fogo sejam expiradas em nome de Jesus. Percam a validade em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus. Todo valente, conhecido e desconhecido, me atacando por meio de feitiços, maldições, sonhos, enlouqueça e morra no fogo em nome de Jesus Cristo. Todo valente, conhecido e desconhecido, me atacando por meio de feitiços, maldições, sonhos, enlouqueça e morra no fogo em nome de Jesus Cristo. Todo valente, conhecido e desconhecido, me atacando por meio de feitiços, maldições e sonhos, enlouqueça e morra no fogo em nome de Jesus Cristo. Valente, conhecido e desconhecido, me atacando por meio de feitiços, maldições, sonhos, enlouqueça e morra no fogo em nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus. Flechas ancestrais de falência comercial
e vazamento no bolso, disparados na raiz da minha vida financeira, saiam da minha vida em nome de Jesus Cristo. Flechas ancestrais de falência comercial e vazamento no bolso, disparada na raiz da minha vida financeira, saiam da minha vida em nome de Jesus Cristo. Flechas ancestrais de falência comercial e vazamento no bolso, disparadas na raiz da minha vida financeira, saiam da minha vida em nome de Jesus Cristo. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus. No poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus. Cada flecha de esforços infrutíferos e perda inexplicável de coisas boas, eu não sou seu candidato. Saia pela culatra em nome de Jesus. Saia pela culatra em nome de Jesus. Flecha de esforço infrutíferos e perda inexplicável de coisas boas. Eu não sou seu candidato. Saia pela culatra. Saia pela culatra em nome de Jesus. Flecha de esforços infrutíferos e perdas inexplicáveis de coisas boas, eu não sou seu candidato. Saia pela culatra. Saia pela culatra. No nome de Jesus Cristo. No nome de Jesus Cristo. Qualquer flecha perversa de ter que lutar muito antes de fazer qualquer coisa, seu tempo acabou. Morra em nome de Jesus Cristo. Qualquer flecha perversa de ter que lutar muito antes de alcançar qualquer coisa boa, seu tempo acabou. Morra agora em nome de Jesus Cristo. Qualquer flecha perversa de ter que lutar muito antes de fazer qualquer coisa, seu tempo acabou. Morra, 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 morra em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. No poderoso nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, cada flecha disparada contra meu nome, volte ao remetente. Eu te neutralizo maldições pelo fogo. Em nome de Jesus Cristo, flecha disparada contra o meu nome, volta ao remetente. Flecha da macumbaria disparada lá no centro de macumba, lá no centro de feitiçaria, onde quer que seja que foi lançada, de onde quer que venha, não interessa, não me faz o caso. Volta, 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 em nome de Jesus. Volta, dá meia volta e volta para quem te enviou. Volta para quem te enviou, em nome de Jesus Cristo. Volta, em nome de Jesus Cristo. Volta, no poderoso nome de Jesus. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, sim, volta, em nome de Jesus. Toda maldição, eu te paraliso no ar, antes de chegar na minha vida, eu te paraliso no ar, antes de chegar na minha vida, em nome de Jesus, em nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo, no poderoso nome de Jesus Cristo, seja paralisado agora, em nome de Jesus Cristo, seja paralisado agora, no poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Comece a agradecer a Deus. Obrigado, Senhor, obrigado, Senhor, obrigado, meu Deus, por responder estas orações. Como disse Davi, como disse o salmista, clamarei ao Senhor Deus, Ele responderá a minha oração, e os meus inimigos voltarão atrás. Os meus inimigos voltarão atrás, as flechas voltarão atrás, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus Cristo, nós oramos, nós te agradecemos, em nome de Jesus Cristo. Quem diz amém, diga amém e já deixa a sua curtida aqui no vídeo. Enquanto isso, eu volto em 10 segundos. Toda arma, toda ferramenta preparada, forjada contra você, não vai prosperar. Águias de oração. Glória a Deus. Graças a Deus, meus irmãos. Toma posse da bênção, da vitória. E cuidado aqueles, né, que fica lançando flechas. As flechas vão voltar tudo. Não quero nem saber. Não é assim? Jesus veio para desfazer a obra do mal. Deus abençoe vocês, meus irmãos, que já ajudaram na semana passada para nós quitarmos este templo.
ainda nós não completamos ainda aqueles 400 mil. Está faltando ainda para mim completar os 400 mil. E este mês, no fim do mês, já tem a primeira prestação. Eu quero te pedir a sua ajuda, você que pode, para você fazer o seu voto em ajudar a obra de Deus, fazer a sua oferta, o seu dízimo na obra de Deus, para que nós possamos pagar essa entrada, né, que está faltando ainda, e pagar também as prestações, que são 16 prestações, começando deste mês de abril. Tá bom? Então, estou te pedindo para você nos ajudar. Você pode fazer o seu depósito nesta conta, ou você pode comunicar pelo WhatsApp e pedir também um carnê de 12, de 15, de 16 meses para ajudar a pagar a quitar, né? Nós já compramos, mas precisa pagar agora. E eu preciso da sua ajuda. A obra de Deus precisa da sua ajuda. Alguns irmãos fizeram voto de 1.000, outro de 500, outro de 200, alguns de 100, alguns de 50. Não importa. O importante é que você está ajudando. O importante é que você está nos apoiando a fazer a obra de Deus. Claro que se Deus te abençoar aí com mais, você vai ajudar com mais também, em nome de Jesus. E nós podemos fazer o seu carnê também sem o seu CPF. Não tem problema, é só você falar conosco, que nós vamos te explicar tudo. Em nome de Jesus. Se você tem um aplicativo do seu banco aí no seu celular, é fácil, só você mandar agora uma transferência via Pix, com essa chave do Pix aí, que é o CNPJ da igreja, e já vai direto na conta da igreja, para a gente fazer o pagamento que é necessário este mês de abril, em nome de Jesus. E os irmãos que já pediram os seus boletos, eu te peço em nome de Jesus, fazer o seu pagamento do boleto até o fim do mês, para que nós possamos concluir com esse pagamento deste mês, tá bom? Por isso eu agradeço muito a vocês de todo o coração pela sua compreensão, pelo seu carinho para com a obra de Deus, no nome de Jesus Cristo. Inclusive, quando você enviar o seu depósito, né, o comprovante do seu depósito, envie a sua foto para nós colocarmos aqui, a foto da família, melhor dizendo. Ah, eu não tenho família, eu sou sozinho, então manda a sua foto para a gente colocar no mural da oração. Eu tenho um mural aqui da oração que só tem os pedidos de orações. Eu tenho outro mural aqui do meu lado esquerdo, onde eu vou colocar as fotografias das famílias para que nós possamos orar e apresentar a Deus. Eu quero crer, independentemente de quão esteja ruim, difícil a situação, mas eu quero ainda continuar crendo que Jesus é poderoso para salvar a família e libertar, tá bem? Que Deus vos abençoe, muito obrigado pela sua companhia, você que está aqui conosco ainda, em nome de Jesus, Deus abençoe. Você que ainda não recebeu o seu, a irmã Lena diz que está esperando dela. Dá um toque lá no WhatsApp outra vez, no WhatsApp que eu mostrei aqui na tela, tá? Esse WhatsApp aqui que está na tela, porque se mandar para o outro, lá no outro tem muita mensagem. Aí mistura tudo, aí a gente não sabe quem é quem. Então manda para esse aqui é que está atendendo a questão do carnê, né? E também das fotografias, tá bom? Que Deus abençoe, boa noite para você. Fiquem na paz do Senhor Jesus e eu espero vocês aqui amanhã para que nós possamos continuar na oração. Às 18 horas tem a campanha da família, libertação na família, e às 23 horas tem a campanha aí para devolver tudo que é mal. Eu não quero nada de mal no portão da minha casa. Vai voltar tudo em nome de Jesus Cristo. Amém? Que Deus abençoe. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Música.